Boa noite, gente. Hoje eu vim mostrar para vocês os meus proventos que eu recebi no mês desse mês, né? O mês nem acabou, mas eu resolvi mostrar para vocês aqui 475 do Galg, aqui 228, né? Do GGHF. Não repare, porque eu preferi mostrar aqui no meu celular mesmo. Não repare as outras coisas. Mas eu fiquei muito feliz com os rendimentos, olha. 6,56 do Kizun, 6,39 do PLMG, R$ 3 do HLG, 2,40 do Deva 11, 1,10 do XPCA, 4,32 do MXRF. E aqui, 437 do IRDM, Vigia 572 e mais 1,94 do BLMC. Enfim, deu um montante de R$ 42,83 esse mês. E eu fiquei muito feliz porque eu pensei assim, nossa, que chique, gente. Eu já recebi, mês passado eu recebi 29, se eu não me engano. E esse mês eu já recebi esse tanto. Eu fiquei muito feliz. Bom, até mês que vem eu gravo de novo. E fica a dica, gente. Investir em fundos imobiliários é tudo de bom. Beijo, tchau, tchau.